Fala aí galera, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje lhes trago a continuação da minha série de Harvest Moon. Estamos aqui ainda na primavera, no dia 10, e hoje o dia está ensolarado. E amanhã vai fazer sol também. Vai dar uma trabalheira desgraçada, mas vamos lá, né? Dia 10. Vamos sair lá fora, ver como que tá a plantação. Nesse vídeo eu pretendo conseguir a Power Berry secreta, porque provavelmente vai dar para colher pepino. Se eu não me engano, até o dia 12 pode ser que eu já possa colher. Que são os vegetais que eu vou precisar para poder pegar a Power Berry, que é bem facinho. Então tá, vou começar aqui como de costume, dando um alô aqui pro Chico, meu cavalinho. Que só fica dentro do estábulo, porque se tomar chuva vai ficar chateado. Então tá, o último vídeo, galera, eu finalizei meio que em off, terminando de regar a plantação ali, né, no dia 9. E aí eu notei que eu não conseguia regar toda ela. Eu já tava ficando cansado e acabou que eu acabei deixando alguns canteiros sem regar. O que é estranho, porque no dia 8 eu consegui regar ela completa. E não sei o que aconteceu que no dia 9, então, eu não consegui regar tudo. Então tá, eu vou dar uma parada aqui. Vou ficar um tempinho sem plantar as coisas. Para poder estabilizar, né? Poder equilibrar a quantidade da plantação, a quantidade de coisas que tem plantado com a quantidade de estamina que eu tenho para poder regar depois. Só mostrar para vocês aqui também. Eu tô com 2.506 de dinheiro. Se eu tivesse mais um pouquinho, eu até ia atrás de comprar a mochila nova, que vai ajudar a beça aqui no começo do jogo. Então vamos ver, quem sabe, né? Se eu conseguir chegar nos 3 mil, não for gastar com outras coisas, aí eu vou lá e compro ela. É importante também já comprar a brush, né? Que é aquela escova para poder usar no cavalo. Mas aí eu vou ter que ficar levando ela, aí vai sobrar. Eu vou ter um espaço a menos no inventário. Nossa, vai virar um saco. Se minha mochila tivesse um pouquinho maior, já facilitava um pouco para carregar a brush. Então beleza, já vendi aqui as coisas. Então agora eu vou regar. Como é uma parte muito chata para ficar mostrando, eu vou cortar o vídeo. E depois que eu acabar, eu volto com vocês aí, beleza? Então beleza, galera. Eu vou parar por aqui, vai ficar só um canteiro aqui para trás, porque o meu personagem, né, o Zé Chico, as ideias. O Zé Grilo já deu uma Já caiu para trás uma vez, então se eu continuar vai ficar perigoso, né? Capaz de dar um piripaque nele aí e aí ele parar no hospital. Então hoje não tem nada para colher. Então é o seguinte, hoje eu acho que não tem mais nada para fazer. Eu vou dar uma descansada lá e vou me preparar para o próximo dia, beleza? Então tá, estamos aqui agora no dia 11. Eu tô com 2.856. Preciso de mais um pouquinho então para poder comprar a mochila. Pô, podia dar uma chuvinha amanhã, hein, cara. Amanhã vai fazer sol, infelizmente. Beleza, vamos prosseguir então. Uma coisa que eu acho assim, né? É obrigatório fazer, galera, mas caso vocês queiram ter um carisma melhorado com os outros habitantes da vila, eu recomendo você puxar na internet aí o calendário que mostra a data de aniversário de cada habitante. Como eu tô no dia 11, eu sei que hoje é aniversário do Saibara, que é o ferreiro da vila, e uma coisa que ele gosta de receber são minerais que nascem, que a gente colhe na caverna. Então, mais tarde, se tiver o um tempinho, eu vou fazer isso. Beleza, hoje nasceu dois canteiros de batata, esse meio canteiro aqui de nabo, o canteiro de pepino,
que vai ser útil. Opa, nasceu coisa pra caramba hoje, hein? Outro nabo aqui. É, cara. Amanhã, certeza que vai dar pra comprar a mochila. E capaz de dar dinheiro pra mim comprar até a escova pra usar no cavalo. E também uma galinha. Imagina, já poder comprar uma galinha já. Só que hoje, pelo jeito, eu vou dormir tarde pra caramba, né? Porque o trabalho vai ser longo aqui hoje. Então tá, galera. Eu tava colhendo algumas coisas aqui já. Vou colher tudo primeiro, depois eu parto pra regagem. Eu separei esses três pepinos aqui. Eu vou colher eles aqui, só que eu não vou vender, tá? Com esses pepinos, eu vou lá no lago que tem lá perto da montanha. Que eu tenho que arremessar os três pepinos dentro do lago para poder invocar o Kappa, né? Quer dizer, não vou dizer invocar. Ele vai aparecer lá resmungando, reclamando por que a gente tá jogando coisa no lago. Então, é o seguinte, eu não sei se funciona com outros tipos de coisa aqui. Pepino é certeza que funciona. Agora, outras coisas eu já desconheço. Eu gosto de me posicionar sempre de frente com essas duas árvores aqui. E aí eu jogo. Apareceu só o pedacinho da cabeça dele ali. Não falou nada. Então eu vou jogar mais um. Agora ele apareceu a cabeça inteira. Você é persistente? Para de me seguir. E joguei mais um pepino. E agora apareceu até a metade da barriga dele ali. Eu vou te dar isso. Apenas não me siga mais. Então tá, ganhei ali a Power Berry secreta. Eu falo que é secreta, galera, porque ela não aparece aqui no menu. Pode ver ali que só tem as duas que eu havia pego nos outros vídeos. E eu falo secreta também porque é uma maneira meio difícil de descobrir a forma de pegar ela. Eu mesmo não consegui descobrir sozinho, eu fui descobrir antigamente, que eu fui lá, procurei umas dicas do jogo na internet. E aí eu acabei lendo essa dica aí, fui tentar fazer e deu certo. Mas enfim, o importante é que essa Power Berry aumenta pra caramba a estamina, cara. Então isso quer dizer que, aproveitar aí que eu já vou colher bastante coisa aqui, né? Vai ficar alguns canteiros vagos aqui pra mim. Então eu posso comprar mais sementes pra poder plantar mais. Então tá, deixa eu continuar aqui, né? A colheita. Ah, outra coisa que eu tenho que fazer é lá pegar os minerais pra dar pro Saibara. Então eu vou fazer isso já. Não, primeiro tem que pegar a enxada. Vou fazer isso já. Antes que eu me esqueça, né? E também, às vezes, a loja dele fecha. Então, quanto mais cedo, melhor. Então, beleza. Eu peguei essas três pedras de bronze aqui, já tá de bom tamanho. Não é a coisa que ele mais gosta no mundo, mas tá valendo. Então eu vou levar lá pra ele. Tem que ser um pouco rápido, porque logo ele vai fechar a loja. Se eu não me engano, ele fecha 3 horas da tarde. É, pelo jeito não vai dar tempo não. Eu espero que a loja continue aberta. Mesmo que ele não esteja atendendo. Beleza, consegui entrar. Pelo menos isso, né? Tá, então o Saibara tá aqui. Tá, aí tem as opções de... Como eu tô com o mineral na mão, e é o mineral que eu tenho que dar pra ele fortalecer as minhas ferramentas depois... Aí ele vai perguntar se eu vou dar esse mineral para fortalecer a ferramenta ou se eu vou dar o mineral apenas como um presente, que é o que eu vou escolher agora.
Então tá, ele falou ali que ele não esperava por um presente de aniversário na idade dele e agradeceu ali. E o legal, galera, dando presentes aí pros personagens aqui do jogo, aumenta a carisma deles, aliás, o seu carisma, sei lá. E aí novas opções de diálogos vão surgindo, novas cenas vão surgindo. Também pode ser que, tipo, você vai dar um presente pra alguém e a pessoa acaba revelando uma receita ou alguma coisa, algum segredo sobre o jogo pra vocês. É bem legal. Então tá, agora sim eu vou terminar de fazer a colheita na fazenda. E depois eu vou regar tudo. Então pra agilizar, eu vou fazer tudo em off, beleza? E assim que acabar, eu já pulo pro próximo vídeo. Pro próximo dia, aliás, e volto aí com vocês, beleza? Então beleza, galera, terminei aqui por hoje. Repara que já tá bem tarde, já passou da meia-noite. Tô com 4 canteiros a menos aqui na plantação. Então, nesse dia pelo menos deu para regar tudo. Deixa eu só mostrar para vocês como é que tá aqui, né? Tá, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 canteiros. Eu vou tentar fazer mais os 4 que estão feitos ali já, que só falta plantar no próximo dia. E vou mostrar para vocês quanto que eu consegui de dinheiro também agora. Olha lá, cheguei a 5.166. Isso porque quando o Zeke chegou para dar o dinheiro para comprar as coisas, eu não tinha colocado tudo para vender ainda. Faltou algumas coisas. Então, no próximo dia, né, que é o dia 12, eu ainda vou receber mais um pouco do que nasceu hoje. Mas vamos lá. Encerrar esse dia aqui. E certeza, próximo dia então eu vou comprar a mochila nova, que vai dobrar a quantidade de espaços que eu posso carregar. Eu até achei que eu ia acordar atrasado hoje, mas acabou que eu não acordei e amanhã vai fazer sol de novo. Então tá, vou fazer o seguinte. Primeiramente eu vou ir lá interagir com o cavalo, depois eu vou lá vender as coisas que crescem fora da fazenda. Tô vendo que nasceu batata lá já hoje. E depois eu vou lá atrás de comprar mais semente. Comprar pelo menos uns, sei lá, uns 5 saquinhos de semente. Nasceu um canteiro de batata. É, eu acho que uns 5 eu acho que fica legal. Ah, é o seguinte, galera. Melhor, né? Eu vou deixar para colher essas coisas depois, porque depois eu vou estar com a mochila maior e aí na hora de colher fica mais fácil, porque eu vou fazer uma viagem só. Então, primeiramente, eu só vou colher as batatas mesmo e depois eu já corro lá pro mercado para comprar mais semente. Caramba, eu acho que eu vou passar o vídeo inteiro, não vai cair uma chuvinha para mim, cara. Então beleza, já passa das 8 horas, logo o mercado vai abrir. Então vou dar um pulinho lá para comprar mais semente. Beleza, agora sim abriu, hein? 9 horas. Então vamos lá. Eu vou comprar pelo menos, sei lá, uns 3 de nabo. Caramba, esse cara fala, hein, meu?
uns 3 de nabo e 2 de batata. Ah, galera, outra coisa, esqueci de. Melhor comprar a mochila primeiro, porque as sementes, aí como vai liberar espaço na mochila, as sementes vai cair direto na mochila, não vai ter que, não vai voltar lá pro baú. Então tá, vamos ver essa mochilinha aqui. 3 mil, como eu esperava. Então agora sim, tem 4 espaços, fora a ferramenta que eu consigo carregar na mão. Então vai dar certinho. Eu vou comprar 3 de turnip. E mais 2 de batata. Me sobra 1.500. Ainda dá para comprar a brush. Então eu já aproveito, passo lá e compro. Se bem que aí eu acho que eu não vou conseguir comprar porque eu não tenho nenhum espaço liberado, mas eu posso ir lá plantar as sementes primeiro e depois voltar lá para comprar. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Então beleza, eu vou plantar um de nabo aqui, mais 2 aqui, e os de batata um aqui e outro aqui. Agora sim, eu vou lá comprar a brush. Ah, não vai dar. Esqueci que hoje é quinta-feira, cara. O ferreiro não abre hoje. Vai ficar pro próximo dia. Uma coisa que eu posso tentar fazer. Deixa eu ver quanto que eu tenho de dinheiro. Eu acho que não vai dar, não. Ah, não. Tem 1.500 redondo. Tipo, se eu comprar uma galinha, não vai sobrar dinheiro para comprar comida para ela, entendeu? Então não resolve. Então hoje eu não vou comprar mais nada. Eu só vou finalizar aqui o dia regando. E aí, quando eu acabar, vamos ver, né, se eu vou conseguir regar tudo. Quando eu acabar, eu volto com vocês aí. Então, beleza, galera. Consegui regar tudo aqui mais uma vez. Só mostrar para vocês. Agora eu tenho 2.506 de dinheiro. Então, no próximo dia, sim, vai dar para comprar a galinha e a escova. Certeza que vai dar para comprar. Tá, legal. Dia 13 agora, sexta-feira. Pô, dá uma chuvinha amanhã, vai? Também não. Amanhã eu acho que tem algum festival, cara. É, dia 14 tem alguma coisa. Dia de Ação de Graças da Primavera. É, eu teria que dar cookies. São umas bolachas que a gente tem que fazer depois pra garota que a gente gosta. Só que como eu não tenho. Não tenho cozinha, não posso fazer essas bolachas ainda. Então vamos lá, né? Nasceu nabo hoje. Opa, 2 canteiros de nabo, já vi já. É, são 3 canteiros de nabo, um canteiro de pepino. Nossa, cara, eu vou continuar ganhando dinheiro pra caramba, hein? Que beleza, hein, cara? Então, isso quer dizer que eu vou ter que passar mais uma vez no mercado para comprar mais sementes.
Agora ficou melhor, né, para pegar essas coisas aqui, porque eu tenho mais espaço na mochila, então eu não preciso mais fazer duas viagens. Tá, então beleza, eu vou dar na. O que eu posso fazer primeiro? Eu acho que eu vou comprar a escova primeiro. Tem espaço liberado. Pera aí que tá fechado ainda. Será que é 10 horas aqui? É, abre às 10 horas. Então eu vou voltar pra fazenda aqui. Enquanto isso, eu vou colhendo mais algumas coisas. Bom, eu poderia ir lá já. E comprar mais semente, né? Acho que é isso mesmo que eu vou fazer. Vou comprar semente primeiro, depois eu compro a escova. Então eu vou deixar para comprar 3 de turnip. Beleza. 2146. Então se eu comprar a escova. Ah, não. Se eu comprar a escova, não vai sobrar dinheiro para comprar a galinha. É verdade. Então eu vou deixar a galinha para o próximo dia. Tá, tem que esperar um pouquinho ainda. Pera aí que não é aqui. Esperar um pouquinho pra ver. Pra dar 10 horas, né? Pra abrir a loja aqui. Beleza, agora sim. Então tá, vamos comprar essa escova logo. Já tô o vídeo inteiro já tentando comprar essa escova. Só agora que eu vou conseguir. Buitão? Buitu? Então tá aqui, ó. Brush. Que custa 800. Essa milker aqui é a ferramenta que a gente usa para tirar leite da vaca depois, é a mais cara que tem aqui, né? E Clippers, ou Clippers, é tesoura que o personagem usa para tirar a lã das ovelhas. Então são duas que eu não vou precisar por enquanto, apenas a Brush. A Brush que também dá para usar nas ovelhas e nas vacas, é até recomendável usar todos os dias. Mas por enquanto só dá para me usar no cavalo mesmo. Então ela tá bem aqui. Eu vou direto lá mostrar para vocês a utilização dela. Então aqui eu vou mostrar para vocês, ó. O Chico ele ainda não tem nenhum coraçãozinho. O Clayton até tem um, mas o Chico ainda não tem nenhum. Se todos os dias vocês fizerem esse procedimento aqui, ó. Primeiro, dá uma assoviada com R2 aqui para ele. L2, na verdade, né? Até ele atender. Pera aí que tá demorando, hein? Aí atendeu. Aí vai lá dar uma conversada com ele. Igual eu tô fazendo agora.
E aí depois vocês escovam ele. Ó, até surgiu um coração ali, ó. Se vocês fizerem isso todo dia, essas três coisas todos os dias, logo logo ele já vai estar com os 10 corações já. E aí é certeza que no começo do próximo ano vocês não vão perder ele. E além de não perder, ainda ele vai crescer e vai receber a sela para você poder montar nele. Então beleza, galera, não teve jeito. Hoje foi mais um dia que eu tive que fazer hora extra aqui nos trabalhos. Então agora eu tô com 3.966 de dinheiro. Então agora sim é certeza. No próximo dia eu vou lá e compro a galinha. Beleza, dá um alô pro cachorrinho aqui. Vamos ver se amanhã vai chover. Puta, cara, não chove mais. Simplesmente não chove mais nesse jogo. Mas vamos lá, né? Antes de mais nada, eu vou lá interagir com o cavalo. Ó, esse atendeu na primeira assoviada, hein? Trocar aqui para brush. Beleza. Ainda não surgiu nenhum coração. Tô estranhando essa demora já, hein? Mas não esquenta a cabeça não, que logo vem. Tá, que mais? Agora eu vou lá pegar as coisas que nascem fora da fazenda. Então beleza, galera, vou dar uma pausa aqui na regagem e vou lá comprar a galinha agora. Então se compra a galinha aqui na Poultry Farm. Eu acho que não tem nenhuma placa falando aqui, mas eu acho que esse lugar abre às 11 da manhã. Então é um pouco mais tarde. Então vamos lá. Então tá aqui a Poupura, eu tenho que conversar com a mãe dela, que é a Lilian, que tá bem aqui. Então a galinha custa 1.500. Então eu posso dar um nome pra ela, vou colocar o nome de... Filomena. Eu ia colocar Florentina, mas acho que não vai caber. É, acho que não vai caber. Filomena tá bom, né? Ok. Tá, então se eu comprei galinha, não posso deixar de comprar comida pra dar pra ela também. Comprar, sei lá, umas 20 unidades aqui. Tá, então tem outras opções aqui, galera. Eu posso vender a galinha também. E aí, conforme ela for ficando mais forte, for botando ovos maiores, eu posso ir colocar ela para vender. Eu nunca fiz isso, mas vai do gosto de cada um aí, porque às vezes o retorno pode ser bom, pode ser maior do que a gente gastou com ela. E medicamento de animal. Se você deixar a galinha muito tempo sem comer, ela vai ficar doente. E aí você tem que vir aqui comprar um medicamento para curar ela. É assim, usou o medicamento, ela já tá curada. Agora, se ela estiver doente e você deixar de alimentar ela mesmo assim, ela vai morrer. E eu acho que se um animal seu no jogo morrer, você não vai passar dos 3 anos, entendeu? Então, pelo amor de Deus, gente, não deixa nenhum animal morrer. Não deixa animal sem comer e não deixa animal... E não fique batendo com as ferramentas nos animais. E também não deixa eles na chuva, não preciso nem falar, né? Então tá, vou mostrar pra vocês a galinha aqui.
A galinha tá bem aqui. Não preciso ficar colocando, pegando ela no colo igual faz com o cachorro, não. Eu peguei ela só pra mostrar pra vocês. Eu pego comida pra ela aqui e coloco aqui. E aí, tipo, se eu tiver duas galinhas, eu coloco duas comidas. E por assim vai, por aí vai. E como o galinheiro tá pequeno ainda, só cabe cinco galinhas. Então eu acho que daqui a uns 2 ou 3 dias ela já vai botar o primeiro ovo. E o legal é que daí esse ovo eu vou colocar para chocar para nascer um pintinho. Depois esse pintinho cresce e vira uma galinha também. Dessa forma eu não preciso gastar dinheiro comprando outras galinhas. Eu gasto apenas comprando uma só. A única coisa que eu vou ter que comprar mesmo vai ser comida. Quando a comida estiver acabando, eu vou lá e compro mais. Então beleza, já tô com quase 1 hora de gravação aqui. Vai ficar menor para vocês porque eu vou fazer os cortes, beleza? Mas então é isso, galera. Eu vou finalizar o vídeo aqui, regando aqui mais esse dia. E eu não sei qual que vai ser o roteiro do próximo vídeo. Eu acho que não tem nenhuma Power Berry para pegar por enquanto. A não ser que eu vou lá e pegue a vara de pescar para ver se eu encontro a Power Berry no mar. Mas eu acho que não, vai ficar um pouco mais para frente isso daí. Então tá, galera, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo de Harvest Moon. Se puderem, caramba, velho, acho que eu não vou conseguir regar tudo hoje não, hein? Se puderem, deixem um gostei aqui embaixo e se inscrevam no canal aí para acompanhar os próximos vídeos, beleza? Galera, vou ficando por aqui, grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!